O acesso à justiça é um direito de todos, mas nem todo mundo consegue resolver os problemas que aparecem, seja por falta de dinheiro ou pela carência de informação. Para tentar solucionar esse entrave e aproximar a justiça do cidadão brasileiro, o Poder Judiciário criou alternativas nos últimos anos. Uma delas é a justiça comunitária. Para muitos brasileiros, contratar um advogado ou levar uma causa à justiça parece difícil ou até impossível. Ao contrário do que muita gente pensa, o judiciário está, sim, cada vez mais próximo do cidadão. Projetos como a Justiça Comunitária quebram qualquer barreira entre a sociedade e o direito. O programa Justiça Comunitária, inicialmente, é um programa do Tribunal de Justiça que busca fomentar a justiça na própria comunidade. Uma justiça que seja feita pela comunidade, para a comunidade e principalmente na comunidade, no local onde essa comunidade vive e vivencia a sua própria realidade. Há mais de 14 anos, o projeto foi criado com a intenção de capacitar a comunidade para gerenciar os próprios conflitos com autonomia. Os agentes voluntários, moradores do próprio bairro, tentam mediar a famosa briga de vizinho por meio de diálogo. A partir do momento que cada pessoa tem o seu conflito individual ou mesmo que seja coletivo, porque muitas vezes um problema individual afeta várias pessoas da comunidade, né? E esse programa dá oportunidade para que as pessoas possam resolver o conflito no ponto de vista de cada um, né? De um do outro, um se colocando no sapatinho do outro. Há mais de 10 anos, Deuseli decidiu ser agente comunitária e ajudar a população. Ela não é formada em direito. Para fazer parte do projeto, a alfabetizadora precisou passar por um treinamento e ainda é acompanhada por uma baita equipe durante os atendimentos. O programa Justiça Comunitária ele tem uma estrutura muito boa, né? E a gente chama essa equipe de tríade, né? Que é a psicóloga, que é o assistente social, que é o advogado. Então, a gente está sempre bem assessorado no que se diz jurídico, no que se diz social, no que se diz psicólogo. Para esclarecer algumas dúvidas, Solange nem precisou contratar um advogado. A consultoria jurídica foi prestada pela vizinha mesmo, a Deuseli. Procurei a Deuseli para me saber quais os direitos, porque eu fico não sou casada, sou nenhum estável. Então, eu queria saber quais os meus direitos, se um dia eu se separasse, que direito eu tinha. Então, ela me informou muito bem, hoje eu estou informação de tudo, não tenho dúvida de nada, sei o que procurar. Como mediadora, os casos que a gente pega, a gente tem que observar o que realmente deve ser feito. Se é uma orientação jurídica, né, ou se é a questão da mediação. Quando a gente consegue resolver através da mediação, a gente não. Porque, na verdade, quem resolve são os mediados, que são o solicitante e a solicitada. Quando eles conseguem resolver através do diálogo, através do bom senso, através da harmonia, né, eles não, muitas vezes não precisam de estar buscando instâncias jurídicas. Para se tornar um agente comunitário, é preciso ser maior de idade, saber ler, escrever e morar há pelo menos um ano na região onde pretende atuar como líder. É necessário que ele tenha um profundo conhecimento da realidade da sua comunidade, quais são as necessidades dessa comunidade, quais os valores que imperam nessa comunidade, porque cada comunidade tem um perfil diferenciado. E o fato de a gente viver numa determinada comunidade não necessariamente nos traz um conhecimento aprofundado dessa mesma comunidade. Então, esse é um pré-requisito essencial, que ele conheça bem a sua comunidade, saiba das necessidades, dos valores ali. Depois do processo de seleção, os voluntários participam de um curso junto ao Centro de Formação e Pesquisa em Justiça Comunitária. Durante as aulas, são ensinadas noções básicas de direito e mediação. Eu acredito que o programa Justiça Comunitária seja uma das maiores expressões de democratização da justiça. E eu ousaria dizer que, ao lado do Juizado Especial, né, que foi implementado no Brasil pela Lei 9.099/1995, é a atividade mais importante em termos de democratização. Por quê? Significa implementar nas pessoas, mostrar às pessoas que elas próprias têm o poder de resolver
os seus próprios conflitos. Graziella, ainda grávida, procurou a Justiça Comunitária para saber como tornaria legal o processo da pensão alimentícia. Eu gostei muito do programa porque ele deixa em aberto para a gente mesmo entrar em acordo. Não é aquela coisa assim de que o que eles decidir está decidido, não. A gente entra em acordo, vê uma coisa que seja boa para mim, para ele e para a criança também. Nesses 10 anos de justiça comunitária, as causas mais comuns com as quais nós temos acesso são principalmente direito de família, pessoas buscando receber pensões e outras questões envolvendo famílias, né, relações afetivas que às vezes precisam ser solucionadas, questões de filhos que precisam cuidar de seus pais, pais que estão necessitando do cuidado de seus filhos, enfim. Então, disparadamente, nós temos uma procura em torno do direito de família. Em seguida, questões envolvendo vizinhos, né? Muitas das vezes, uma questão envolvendo habitação, envolvendo a posse, tem a ver, na verdade, com o conflito de vizinhança. Essa também é uma causa, uma demanda que chega muito ao programa Justiça Comunitária. Por vezes, nós temos questões envolvendo aluguéis ou habitação, de uma maneira geral. E, às vezes, pontualmente, questões envolvendo consumidores insatisfeitos com produtos adquiridos ou com serviços prestados. Deuseli tem orgulho de ter ajudado tantos moradores com uma iniciativa tão simples. Hoje eu sou uma outra pessoa, hoje eu sou capaz de buscar meus direitos, de saber o que fazer. E foi tão bom para mim que eu pude, o programa Justiça Comunitária foi essa porta, e eu pude ter a oportunidade de levar, né, esses conhecimentos para a minha comunidade. E eu vejo que há uma melhoria assim, muito grande na qualidade de vida de tanto minha como deles. Porque o programa ele nos dá essa oportunidade de exercer a cidadania, né, de buscar, de fazer e de ver soluções. Música.